Agora, outra coisa também que é complicado, os produtos da cesta básica, em especial os alimentos mais essenciais, arroz, óleo de soja, subiram em média 20%. Então, o povo está empobrecendo, perdendo o seu poder de compra. Para ninguém. Está previsto um novo reajuste de combustível para os próximos dias. Está previsto. Vai ser uma enxadeira, com razão. Vai. Eu tenho influência sobre a Petrobras? Não. Daí o cara fala, você é preso do quê? Ô, cara, se votar em mim, tem um montão de lei aí. Ou cumpro a lei ou vou ser ditador. E para ser ditador, vira uma bagunça o negócio. Ninguém quer ser ditador e isso não passa pela cabeça da gente. O imposto federal é alto, o estadual é alto, a margem de lucro das distribuidoras é grande e a margem de lucro dos postos também é grande. Então está todo mundo errado, porque num caos ninguém perde. A economia já está cambaleando. Os novos preços médios de venda para as distribuidoras desses combustíveis passam a valer a partir de amanhã. O preço médio de venda da gasolina vai aumentar 16 centavos por litro. O diesel sobe 13 centavos. O gás de cozinha, 14 centavos por quilo. É importante sempre a gente lembrar que esses são os valores nas refinarias. Para o consumidor, o preço final é mais alto, como a gente vê agora na reportagem da Bárbara Carvalho. A gasolina nunca esteve tão cara nos postos de combustíveis. Fechou a última semana, encerrada em 6 de fevereiro, em R$ 4,76 por litro na média nacional, o valor mais alto em 8 anos, o que representa um aumento de 5,6% desde o início do ano. Quer dizer, o consumidor já gasta 25 centavos em média a mais por litro de gasolina do que ele gastava no começo do ano. Só de uma semana para outra, o aumento do preço médio foi de 8 centavos nas bombas. E com o terceiro aumento da Petrobras para as distribuidoras, previsto para esta terça-feira, o preço deve subir ainda mais. Desde o início do ano, o aumento nas refinarias já é de 22%. Diesel e gás de cozinha também aumentaram de preço. Na última semana, o gás chegou ao maior valor em 8 anos. Um botijão de 13 quilos, essencial para as famílias brasileiras, está custando em média quase R$ 78. Já o litro do diesel chegou a R$ 3,76 nas bombas, uma alta acumulada de 3,5% no ano. E deve continuar subindo com o aumento desta terça.